Infelizmente perdemos uma guerreira ontem, né? A Pamela. Mas hoje é dia de alegria, porque é aniversário da Kemily. Que a gente vai lá no corrimãozinho hoje, ver o que vai rolar. Pô, se o corrimão não for tão alto, a gente vai tentar se jogar lá, né? You waste all of your time covering up your tracks. Spend all your days running late. You gotta watch your back. So much of your life scheming and trying to get over. Got you wondering why you come around. All you get is cold shoulder. Do meu não, que eu coloquei agora, mas esse cara acho que salvou. Tá tudo bem? Tá rolando aí? Desafio de rua 2020.
pico fácil, tá ligado? Eu tava em mente de tentar dar uns beats de back, mas aí não tava tão confiante assim. E aí o Formiguinha botou uma pilha pra dar um fixe de frente, que eu fiquei tentando, até conseguir encaixar ali, focar direitinho e conseguir mandar. Chuchu deu uma bang, já colei lá várias vezes, acho que foi uma das melhores que eu já vi lá. Essa manobra foi uma meta que eu botei na minha cabeça e graças a Deus eu consegui realizar da melhor forma. Tamo junto. Quando me contrataram pra trabalhar, eu não li aquelas letras miúdas do contrato. Aí tava essas letrinhas aqui, ó. Aquelas letrinhas bem pequenas, né? Pois é. Cara, aí a mulher chega em casa, vê isso aqui depois que sai no vídeo, vai dizer: aqui em casa você não faz, né, menino? Mas lá pra andar de skate, vocês limpam, vocês fazem tudo. Passa pano, conserta, faz massa, em casa não conserta o telhado. Mas é aqui, na rua, o cara trabalha, limpa. Pô, a Vitória fala mó bem, mano. Ô, o Chapa tá se matando aqui no Olympic Spin, eu vou só ele fez nada. Ô, ganha a pão, Chapa, tá bom. Nossa, mano, tá engraçado.